E aí pessoal, Captiva Cruze acendendo a luz de óleo, principalmente a marcha lenta, às vezes andando também a luz fica piscando. Essa Captiva veio de oficina, quase fizeram o motor dela por esse motivo, mas na verdade o problema está aqui, a válvulazinha é que dá pressão no óleo. Ela fica dentro do copo onde vai o filtro de óleo, naquela posição ali, ó, tô mostrando para vocês. Encaixa lá dentro. Não tem segredo, pessoal, é só você dar uma empurradinha, ó. Pronto, já encaixou. Depois tem esse tubinho que é rosqueado, chave 21 na ponta aqui, ó. Tá vendo? Dá uma apertadinha com a chave. Filtro de óleo nessa posição. Você vai encaixar ele lá. O filtro de óleo vai empurrar a válvula para baixo. Essa válvula costuma esfarelar, viu, pessoal? Por isso fica acendendo luz de óleo. É de plástico, né? Tá aí o código dela. Dica Federal.